Olá pessoal, está começando agora mais um Concursando. E hoje a gente vai falar sobre o concurso da Guarda Municipal de Niterói. Está no ar o Concursando. Esse concurso já está confirmado, inclusive já consta no orçamento de 2018. Então não é que vai sair ou que está para vir, é certo. Então você não tem tempo para perder, começa a estudar logo. Informação importante, remuneração. Nos principais atrativos, sempre, né, galera? Pode chegar a R$ 5.496, incluindo os plantões. O edital está previsto agora para o início do ano. Seguindo o cronograma, deve sair a prova mais ou menos ali para abril, março. Então, começa logo a estudar. O concurso foi anunciado com antecedência, então você não vai ser apanhado de surpresa. Você deseja esse emprego? Quer começar logo? Então, estuda aqui com a gente na Degrau. Aqui você vai ter a melhor equipe do estado do Rio de Janeiro, ok? Acessem nosso site, nos acompanhem nas redes sociais e contem conosco o que vocês precisarem, ok? Um abraço, fiquem com Deus. Até a semana que vem.